Odeio os indiferentes. Acredito que viver, como dizia Friedrich Hebel, quer dizer tomar partido. Não podem existir os apenas homens, os estranhos à cidade. Quem vive verdadeiramente não pode não ser concidadão e não tomar partido. Indiferença é abulia, parasitismo, velhacaria, não é vida. Por isso, odeio os indiferentes. A indiferença é o peso morto da história. É a cadeia de chumbo para o inovador. É a matéria inerte em que se afogam a miúde os mais esplendorosos entusiasmos. É o fosso que circunda a velha cidade e a defende melhor do que as mais sólidas muralhas, melhor que o peito dos seus guerreiros, porque engole em seus pântanos lamacentos os seus assaltantes, os dizima e desencoraja, e às vezes faz com que desistam da ação heróica. A indiferença opera poderosamente na história. Opera passivamente, mas opera. É a fatalidade. É aquilo com o que não se pode contar. É aquilo que confunde os programas, que derruba os planos mais bem construídos. É a matéria bruta que se rebela contra a inteligência e a destroça. Aquilo que acontece, o mal que se abate sobre todos, o possível bem que um ato heróico de valor universal pode gerar, não se deve tanto à iniciativa dos poucos que operam, mas à indiferença, ao absenteísmo de muitos. O que acontece não acontece tanto porque alguns querem que aconteça, quanto sobretudo porque a massa dos homens abdica de sua vontade. Deixa acontecer, deixa enlaçar os nós que depois só a espada pode cortar. Deixa promulgar as leis que depois só a revolta faz revogar. Deixa subir ao poder homens que depois só uma insurreição pode derrubar. A fatalidade que parece dominar a história não é outra coisa que a aparência ilusória desta indiferença, deste absenteísmo. Fatos amadurecidos à sombra, a poucas mãos, não submetidos a qualquer controle, que tecem a tela da vida coletiva e a massa dos homens ignora, porque isso não a preocupa. Os destinos de uma época são manipulados de acordo com visões estreitas, de alcance imediato, de ambições e paixões pessoais de pequenos grupos ativos. E a massa dos homens ignora, porque isso não a preocupa. Mas os fatos que amadurecem vêm à superfície, a tela tecida à sombra vem à tona, e então parece ser a fatalidade arrastar a tudo e a todos. Parece que a história não é mais do que um fenômeno natural, do que um enorme fenômeno natural, uma erupção, um terremoto, do qual todos são vítimas. O que quis e o que não quis, quem sabia e quem não sabia, quem esteve ativo e o indiferente. Este último se irrita, desejaria livrar-se às consequências, desejaria deixar claro que não a sentiu, que não é responsável. Alguns choramingam piedosamente, outros blasfemam obscenamente, mas nenhum ou pouco se pergunta: se tivesse eu também cumprido o meu dever, se tivesse buscado fazer valer a minha vontade, meu juízo, teria acontecido o que aconteceu? Mas nenhum ou poucos o atribui à sua indiferença, ao seu ceticismo, a não ter dado seus braços e atividades àqueles grupos de concidadãos que, para evitar esse mesmo mal, combatiam, que a procurar tal bem se propunham. A maioria deles, ao contrário, diante de acontecimentos consumados, prefere falar de falhas ideais, de programas definitivamente esmagados e de outras fanfarronices semelhantes. Recomeçam assim o seu absenteísmo de qualquer compromisso. E já não por não verem claramente as coisas, e por vezes por não serem capazes de divisar belíssimas soluções para os problemas mais urgentes ou para aqueles que, embora requerendo uma ampla preparação e tempo, são todavia tão urgentes quanto. Mas essas soluções são belissimamente inférteis. Mas essa contribuição à vida coletiva não é animada por qualquer luz moral. É produto de curiosidade intelectual e não do senso pungente de um compromisso histórico que quer a todos ativos na vida, que não admite desconhecimentos e indiferenças de nenhuma espécie.
Odeio os indiferentes também porque me dá nojo o seu choramingo de eternos inocentes. Peço contas a cada um deles pelo balanço do que a vida lhes pôs e põe cotidianamente, do que fizeram e especialmente do que não fizeram. E sinto poder ser inexorável, não dever desperdiçar a minha compaixão, não repartir com eles as minhas lágrimas. Sou militante, vivo, sinto nas viris consciências de meus companheiros já pulsar a atividade da vida futura, da cidade futura que estamos construindo. E nesta, a cadeia social não pesa sobre poucos. Qualquer coisa que acontece não se deve ao acaso, à fatalidade, mas é obra inteligente dos concidadãos. Não há nesta ninguém à janela observando, enquanto os poucos se sacrificam, abnegados no sacrifício. E tampouco há quem esteja entocaiado à janela, e que pretenda usufruir o pouco bem que a atividade de poucos busca, e afogue a sua desilusão injuriando o sacrificado, o abnegado, porque não teve êxito na sua tentativa. Vivo. Sou militante. Por isso, odeio quem não toma partido. Odeio os indiferentes.